Tudo bom? Tudo ótimo, a gente veio fazer uma sonzeira aí pra galera da Hurricane, da Morris. É, bem que eu vi, vocês fizeram um som acústico, olha, mandaram muito bem, hein? Mas e aí, como é que tá o projeto de vocês? Tá massa, agora estamos gravando as primeiras músicas do CD novo, né? Uau, e conta pra gente, como é que tá esse projeto do CD novo? Então, tá bem no começo, a gente acabou de gravar só a bateria, algumas músicas do baixo. Aí falta guitarra, voz ainda e escolher o nome da música também, né? E a galera na internet fica perguntando, ah, canta um pedacinho da música nova, é surpresa. Tem que ser surpresa. Pode cantar só um pouquinho, só um pouquinho. Mas é que não tá pronto ainda, é surpresa pra galera ficar na ansiedade. Vai vir coisa boa. Opa, aí sim, hein? Mas ó, conta pra gente como é que foi vocês tocarem aqui na Expo. Cara, é incrível, porque você vê, galera, todas as tribos parando, olhando pra você com aquela cara que não sabe quem você é e nem o que você vai fazer, mas tá curtindo ali. Isso é legal pra caramba. Opa, e sim, hein? Mas como é que tá a agenda de shows de vocês? Conta pra nós. Bom, a gente tá com uma agenda cheia, apesar de a gente estar em estúdio gravando o próximo single, começando a gravar o próximo CD, a gente tá com vários shows, a galera que quiser conferir a agenda, entra lá no bandacapslock.com.br, que tem a agenda completa, com os lugares, cidade, todos os detalhes dos shows. Opa, e Twitter, vocês têm? @bandacapslock, capslock do jeito que tá no teclado do seu computador, não vai me errar, hein? Então bora seguir eles? É isso aí, meninos, muito obrigada, viu? Fala galera, nós somos o Caps Lock. Estamos aqui na Action TV. Volto de paz, minha calma só te diz que está tudo bem. Te amo como nunca mais, porque eu te quero muito mais. Com certeza você é meu ponto de paz, minha calma só te diz que está tudo bem. Te amo como nunca mais. Sempre que eu sou é bom, eu acho merda, né? Tava tudo tão bom, tão alto e lindo o sonho, pensando mais um verão, mas não, não, não. É que você me aparece chamando toda a atenção, parece até que estou estremecendo e meu coração bate só de pensar. Menina, ninguém está me esperando, só esperando alguém me chamar. Essa missão vai ser muito bem. E agora o sol me faz lembrar você. E aquela louca sexta-feira. Sempre que sai, o sol me faz lembrar você. Sempre que sai, me faz lembrar na sexta-feira. Bem que passei a seu lado e foi incrivelmente bom. Sempre que sai, o sol me faz lembrar você. Sexta-feira em que passei a seu lado e foi incrivelmente bom. E aí galera, estamos aqui na Expo Music com a banda Replace. E aí meninos, é a primeira vez que vocês tocam aqui? Não, a gente já tocou aqui em 2009. Fizemos um show que foi bem legal na época, mas é a primeira vez com a formação nova e tal. A gente fez um showzinho assim de leve, foi legal pra caramba, bem legal. E aí molecadinha, nós somos a banda Replace e a gente também tá na Action TV.